Verdade, meu peixinho! Onde vai? Onde vai, peixinho? Bem, a escada que se meteu hoje que entrou na cozinha de novo, papo. Onde vai, peixinho? Estou falando com o peixinho? Sim. Muito obrigado, muito obrigado. Muito boa noite, senhor Quimarreiros. Onde vai o público? O público está do outro lado, que aplaudiram, os que aplaudiram, pensam que foram os três solos. Estes a todos. Muito boa noite. Ai, que carinha de peixinhos. O que arrasta um artista, é? Então, arrasta, caralho, arrasta. O que arrasta um artista. Então, que tal? Que tal? Sente, está a tope o campo, a tope. Está a tope? Aplaudimos somente os que sobornou aí antes de subir ao palco. Como que aplaudimos somente? 25, os amigos de Quim Barreiro, nada mais. 25, os senhores ali de atrás que são os que têm que dar o visto bueno. Que está a dizer aqui fulano este? Que vai cobrar a mitad. O caralho, 29, amigo. Não vou cobrar a mitad. Fulano de mar de gordo e feio, e um pufeiro mentiroso. Cobraram a metade aqui. E trouxeramos a bisbala em outra coisa. Você quer ver? A ver. Você quer ver? Vamos ver. Dá-me os cabelos. Um, dois, três. Tá. Fico aqui esta noite com todos vocês, não é? Na festa de La Estrove. Que não eu grave. La Estrove. Queriam ganhar o rubito aí dentro. E o Grove, o Grove. O Grove não, La Estrove. Estou aqui esta noite com todos vocês, porque com missão de festa, um raperigo muito lindo, sim, morenos, empenharam a trair um artista de verdade. Então, traz ali o relleno, a pila d'épia, traz aqui o relleno. Aché, orquestra Aché. Azul, traz aqui o relleno. Aché. Azul, como se chama a orquestra? Aché. Jesús, caralho! Como se chama a orquestra? Chamas así, Jesús, chamas de Jesús. Jesús, bem, então, o relleno da orquestra a che e o artista principal que sou eu, não é? Quim Barreiros. Então, eles não tinham muito cartas, então disse, vamos a pagar a você o que você pede, que são 20.444 euros. Mas com a condição, não é? Você vai ganhar o aplauso, vai ganhar o aplauso da festa. Então, tenho que ganhar um aplauso daqui, dentro do palco da orquestra. Aché, burro! Ata palco da orquestra Filadélfia. Se eu ganho aplauso, eu fico embora com 20.444 euros. Quanto? Esse é o que compra. Caramba, que repito, 20.444 euros. Está bem? E vou ganhá-lo. Vocês, agora entre vocês, mais eu, que não escutem aqui o rubito nem o pardo. Eu vou ficar lá à volta. Enquanto eu fico à volta, todo mundo vai a dar um abraço, como se de verdade estiver aqui o Quim Barreiros. Está bem? Está bem? Está bem, está bem. Vou ficar lá à torga. Então, eu fico lá meia volta e vocês aplaudem. Eu colho os cartos e vou embora, é? Um, dois, três! Rubito,
20.444 euros. Não me estranha que aplaudiram, vendo esse cu tão peludo, até aplaudi eu também. Tem o meu cu, que tem o meu cu? Peludo como a minha cabeça, igual. Cu peludo. Cu peludo ardendo da minha nai, não é? Mas uma coisa, espabiladito, uma coisa. É melhor ter o cu peludo que ter cara de cu. O que é que aguantar? O que é que aguantar disso? Porque tens que aguantar-te quando te viras lá de peito. Então, damas cavaleiros, vamos passar do 20 mil e vamos aos 21 mil. Eu faço uma apresentação como Deus manda e vamos aos 21 mil. Me carro, vamos aprender os mermos, mas com um pouquinho mais de força, não é? Então, damas cavaleiros, esta noite com todos vocês, na festa de Estrobe, estou magnífico, especial, o que melhor canta. Olha, olha, olha lá a minha sombra. Parece uma mariquita. E vela, vela da mariquita. Com todos vocês, o magnífico Quem anda aí? Pode trabalhar em paz. Que abraço com o meu fogo. Enganchei-te, cabrão! Código Maura! Especial! O que melhor canta! O que melhor baila! O que mais bonito do mundo mundial! Tenho que fazer a cena! Com todos vocês! Kim Barreiro! Olha lá! Olha lá! Olha lá, 21 mil, um pouquinho mais, um pouquinho mais, um pouquinho mais, 21 mil meninos. Comissão, ouviu? 22 mil. Seguindo imaginando, disfrutando com Carlos Martins e Fran Meli. 23.